Boa tarde a todos. Bem-vindos a este final de tarde, em que vamos partilhar alguns momentos com o filho e um colega do nosso querido Luís Ribeiro. Vamos recordá-lo, aqui no Congresso da Água, em que ele participou intensamente na preparação desde 2019. Também através da comissão especializada que presidia, e temos o grato prazer de ter tido da parte do Miguel, filho do Luís, o trabalho, o tempo e a inspiração para fazer um lindíssimo vídeo que vamos partilhar convosco, porque queremos dedicar uma grande parte deste congresso ao Luís, que nos ajudou muito a pensar em muitas das soluções, ainda quando pensávamos fazer o congresso presencial, e com quem estamos, obviamente, em espírito e com muita intensidade nesta jornada por um mundo melhor, com água para todos, com justiça e com um acesso à água que nos permita dormir descansados. Era por isto que o Luís também lutava e vivia, e de forma muito apaixonada. E eu passo já a palavra ao Miguel, agradecendo o esforço que ele fez e esperando que todos fiquemos aqui um pouco abraçando o Luís. Até já. Boa tarde a todos. Eu sou o filho do Luís Ribeiro, o Miguel Ribeiro, e pronto, e graças a este convite da Susana Neto, podemos criar esta homenagem ao meu pai, ao Luís Ribeiro. Não queria dizer muita coisa, porque acho que o vídeo fala por si. Pronto, isto é um vídeo, é um conjunto de depoimentos de diversos colegas e amigos do meu pai. Que depois acabou por se criar este vídeo, do lado, tanto do trabalho do meu pai como o trabalho como também as suas paixões, pronto. O meu pai era uma pessoa, que tinha um coração muito forte e uma grande paixão pelo mundo e pelas coisas. Entre elas, obviamente, as águas subterrâneas e os recursos hídricos e o seu bem tratar no mundo, mas também tinha isso em relação à arte, versus que eu sou músico, pronto, e pronto, e dá para conhecer um bocadinho mais o Luís com este vídeo, e dá para perpetuar um bocadinho os seus ideais e as suas paixões pelos outros. E eu não me vou alongar mais, pronto, só queria deixar aqui o meu agradecimento à Susana Neto e também o meu agradecimento especial também para a Teresa Mello e ao João Nascimento, ao qual vou passar a palavra a seguir. João Nascimento, que é um grande amigo e um grande colega do meu pai, que teve muitas experiências dentro do ramo dos recursos hídricos e não só, também porque eram grandes apaixonados também pela música, os dois. E desde já passo a palavra e muito obrigado, Susana. Obrigado a todos. Obrigada a nós, Miguel. Então, eu vou só aqui referir umas poucas palavras. Como o Miguel disse, eu tive a sorte de partilhar com o Luís 20 anos de atividade profissional e como amigos. Mas gostava aqui, nestas breves palavras, de realçar a importância que o Luís teve além fronteiras, como vai ser visível em algumas contribuições para este vídeo que vocês vão ver. Isso resulta não só pela pessoa especial que o Luís era, eu costumava dizer ao Luís que não havia o risco de nascer outro igual a ele. E isto resulta não só pela pessoa especial, como eu estava a dizer, mas também pela inovação que o Luís trazia para a hidrogeologia de uma forma muito apaixonada e cativava as outras pessoas a querer também experimentar mais. Melhor do que falar, penso que ver o vídeo magnífico que o Miguel fez, vai ser, muito bom para nós que conhecíamos tão bem o Luís. Obrigado também por esta homenagem que a PRH está a fazer a este amigo.
atual, é que há pouca observação. Quer dizer, nós não deixamos de observar a natureza. Quer dizer, deixou de haver. Quer dizer, nós estamos confiantes que há qualquer sistema que permita, de alguma maneira, ultrapassar essa observação. E eles, pela sua experiência diária, sabiam que a água subterrânea, estes cultivos que eles fizeram, sabiam que teriam que ir buscar água a dezenas de quilómetros para as costas do mundo virar. Soy Francisco Alcalá. ¿Qué decir de Luis? Para mí Luis ha sido pues un jefe, una persona a la que hay que prestar un respeto por ser mi superior durante mi etapa en el Instituto Superior Técnico y finalmente un amigo. Un amigo que nos dejó con muchas investigaciones a media y con muchos objetivos por cumplir, algunos de los cuales sin su participación hemos conseguido sacar adelante, todo ello evidentemente dedicado a su memoria. Ribeiro andou por aqui muitos anos, não é? Provavelmente entrou aqui aos 10 anos, esteve 7 anos aqui no Liceu Camões. Este corredor, estas galerias eram conhecedoras do trajeto e do percurso depois do Luís no técnico e como engenheiro hidráulico. E nesse contexto, o Luís em 2013, quando eu estava, comecei praticamente na direção, ele veio-me desafiar, porque ele era sobretudo um semeador de ideias. E veio-me desafiar para trabalharmos na água e em projetos. E a partir daí, com os professores de biologia, com os alunos, nós fizemos visitas de estudo, percorremos Alfama, à Mouraria, ao Lumiar, andámos por todos os caminhos em que a água podia estar presente. Mas o Luís, além disso, era um cientista e era um investigador e trazia-nos uma cultura que poucos terão a cultura do Luís. A música e a água, o teatro, o cinema. O Luís era um encantador no sentido da palavra, ou seja, ele levava os alunos, levava os professores, levávamos a todos a percorrer os seus caminhos. E os caminhos deles eram sempre caminhos pelo melhor ambiente, por a água ser um elemento fundamental da vida. Conheci o professor Luís Ribeiro em 2003. Ele foi o meu orientador de mestrado e mais tarde também empenhou-se para que também eu fosse orientanda dele e colaborássemos no doutoramento. Nós tivemos vários projetos muito, muito interessantes que lhe devo, nomeadamente no Peru, no Chile e mesmo no Brasil. Acabei por também conhecer outras realidades distintas da realidade que nós aqui temos. Olá, meu nome é António Nijó, sou de Peru e tive a grande sorte de conhecer a Luís há alguns anos atrás. Sempre admirei de ele sua humildade, sua sencillez, sua alegria. Pero sin lugar a dudas también este afán de querer compartir sus conocimientos, que eran vastos, y su sabiduría, además de esta lucha incansable por hacer de este mundo realmente un mejor lugar para todos. Eu conheci Luís Ribeiro na minha atividade profissional enquanto professora do Instituto Superior de Agronomia e nos contactos que tenho com o Instituto Superior Técnico. E, portanto, conheci-o enquanto colega e gostava de o chamar também amigo.
Durante 20 anos eu observei a forma como ele introduzia a cultura na parte tecnológica e técnica da gestão da água. Era um excelente profissional. Conheci o Luís quando, nos anos 90, comecei a trabalhar no ambiente, Direção-Geral de Recursos Naturais, Instituto da Água e APRH. Mais do que a atividade profissional, as causas comuns na defesa ambiental aproximaram-nos e alargaram a nossa convivência nas áreas da política, da cultura e do ensino. Durante todos estes anos passei a contar com a sua amizade, participando em muitas das iniciativas extraordinárias e mobilizadoras que organizava. Ainda hoje sinto a perda irreparável da sua presença. O Luís não só tinha todos os sonhos de um mundo mais justo e sustentável, como a arte e a sabedoria de construir com muita gente no real os alicerces do futuro. Aqui me junto à homenagem ao Luís Ribeiro, ao meu amigo Luís Ribeiro, com quem convivi durante quase 30 anos. A primeira vez que o vi, lembro muito bem, foi na Faculdade de Ciências em Lisboa, no Campo Grande, onde eu estava a fazer o mestrado em Hidrogeologia. Lembro dessa primeira conversa. E também me lembro das últimas que foram no Congresso da IAH em Málaga, em setembro de 2019. E, portanto, como disse, estamos a falar de quase 30 anos de convivência. Conheci o Luís em 2005, no mestrado, onde ele foi meu professor e orientador. E um ano ou dois mais tarde, acabou por ser meu chefe, mas também meu amigo. O Luís era uma pessoa que viveu a vida como eu não conheço ninguém que a tenha vivido. Tinha uma paixão pelas coisas, a música clássica, a família dele, a Fátima, a Maria Miguel, a América Latina, onde acabámos por estreitar essa nossa relação de amizade, em que deixou de ser professor, aluno para amigo. Eu recordo com saudade os almoços que fazíamos, nomeadamente no complexo interdisciplinar do técnico, onde eu muitas vezes trocávamos impressões e tínhamos a oportunidade de ver a sua perspectiva irónica sobre os temas da vida, sobre a sua paixão pelo Sporting e, no fundo, a sua perspectiva às vezes mordaz sobre diferentes componentes. Conheci o Luís Ribeiro em 97 num curso de Hidroquímica na Universidade do Algarve e, até fazer parte do seu grupo de investigação no técnico, encontrávamos essencialmente em congressos. E eu confesso que ficava sempre surpreendida pelo número de jovens investigadores e bolseiros que aquele professor atraía à sua volta, bem dispostos, cúmplices e sempre prontos para uma boa jantarada. Assim era também o Luís no trabalho, um mentor, desafiador, inspirador, respeitador, mas também e muito um grande amigo. Conheci o Luís no início dos anos 90. Trabalhávamos ambos no Instituto da Água e lembro perfeitamente de cruzar com ele no elevador. Mas, na verdade, só nos cruzamos mais tarde, em 97, 98, a propósito do Prémio Augie Pugues da Associação Portuguesa de Recursos Hídricos. Na altura, o tema do prémio era os caudais ecológicos. Eu trabalhava com o João Bernardo da Universidade de Évora e quisemos trazer para a discussão e para o trabalho as algas subterrâneas. O João tinha sido colega do Luís no seu Camões. E então convidava-me nessa altura para trabalhar connosco. A partir daí fomos nos encontrando, nomeadamente naqueles eventos que o Luís organizava para os amigos e para os colegas e onde nos convidava a todos para nós estarmos presentes. Olá, sou Mónica de Lía, de Santa Fé, Argentina. Conheci a Luís no Congresso da Associação Internacional de Hidrogeólogos do ano 2007, em Lisboa. Desde el año 2010 hasta el año 2013 participé en un proyecto CITEC que él dirigía junto con mis colegas del Grupo de Investigaciones Hidrológicas de la Facultad de Ingeniería y Ciencias Hídricas de la Universidad Nacional del Litoral, y en el marco de ese proyecto asistí a un taller en Lisboa. Allí Luis fue un anfitrión excelente, hasta organizó el festejo de cumpleaños de mi esposo. Pediram para dizer umas palavras sobre o professor Luís Ribeiro e é muito fácil. Foi a pessoa mais importante da minha vida académica. Foi o meu principal mentor em todas as pós-graduações
e em todo o trabalho que fizemos juntos. Trabalhámos muito próximos entre 1998 e 2010. Fizemos mais de 30 artigos em conjunto, fomos a seminários, congressos, workshops. Era uma personalidade solar, dotada de uma invulgar cultura, de uma inteligência fulgurante, de um enorme interesse e curiosidade e abertura em relação ao outro e ao mundo. Desde cedo se revelou um cidadão comprometido com as causas da justiça social e ambiental. A água, que aliás foi a sua área de intervenção toda a vida, foi o primeiro espaço de ativismo em defesa deste recurso que ele compreendeu que era essencial ao equilíbrio ecológico do planeta e como direito humano essencial para a vida das pessoas. Ele tinha uma maneira de encarar os temas da água subterrânea de uma maneira muito abrangente, o que também me permitiu a mim encarar as coisas de uma maneira mais holística. O Luís esteve sempre presente, apoiou os alunos, deu a sua visão da gestão da água na componente das águas subterrâneas, era entusiasta, estava sempre desejoso de apoiar e de fazer coisas e de concretizar novos aspectos para a ciência e para o mundo. Fez um trabalho notável também como responsável pela caracterização hidrogeológica do país nos vários planos de bacia, onde também trabalhámos em conjunto. Evocar o Luís é, em primeiro lugar, evocar o cientista, um dos nossos maiores especialistas no domínio das águas subterrâneas. E a recordar que, com a visão ampla que ele tinha da problemática da gestão das águas, também ele defendeu a necessidade de uma nova cultura da água e da adoção de novos paradigmas que nos permitam responder aos problemas complexos do presente e do futuro. Deixaria aqui momentos hilariantes que eu partilhei com ele e que ficarão para sempre na minha memória sobre visitas de estudo, organização de conferências nacionais e a congressos internacionais, onde ele era um excelente companheiro de viagem, um excelente companheiro de tertúlia. Qualquer tema era alvo de divagação anedótica e de piadas que ficaram para sempre na minha memória. Era um excelente companheiro de gargalhadas até não poder mais, até perder a respiração. Tive a sorte de poder desfrutar da amizade com o Luís por mais de 20 anos. Comecei a trabalhar com o Luís num projeto técnico e a partir disso seguiram-se dezenas de projetos, congressos, viagens e uma forte amizade. Dentre todos os projetos, gostaria de realçar os que decorreram na América Latina. Era notório como o Luís rejuvenescia nessas viagens. We'll be right back.
Nesses projetos, o Luís era alvo de centenas de solicitações. Não estou a exagerar, eram mesmo centenas. E o Luís nunca desiludiu ninguém. Se tivesse de destacar uma apresentação do Luís, seria uma conferência em Lima para a qual foi convidado. Nessa conferência, a forma apaixonada como falou de alterações climáticas e água subterrânea deixou toda uma plateia apaixonada pelo tema, onde não pararam os agradecimentos e os parabéns ao Luís. No grupo de investigação de água subterrânea no Instituto Superior Técnico, do qual faço parte e o Luís fundou e coordenou, o modo sempre foi a aplicação das últimas tecnologias existentes, desde inteligência artificial, drones, detecção remota, aplicação de ciências sociais às águas subterrâneas. O Luís sempre teve uma curiosidade contagiante sobre todas as metodologias transversais emergentes. No nosso grupo de investigação, a amizade e boa disposição do Luís estiveram sempre presentes em todos os momentos, desde os almoços diários, reuniões de ideias, programação de viagens em que o Luís era exímio e, sobretudo, nos inúmeros jantares que o Luís organizava, eram sempre momentos inesquecíveis de boa disposição. Partilhávamos a mesma paixão pela música. Foi este o nosso primeiro motivo de conversa em Bratislava no ano de 1998 e o mote de muitas conversas e viagens. Olá, Luís. Olá a todos. Eu conheci o Luís há mais de 20 anos num curso de geoestatística que o Luís deu no Algarve e em que eu, com o Luís, ganhei essa paixão pela área de geoestatística aplicada ao nosso mundo, à nossa área das águas subterrâneas. E, portanto, estivemos aqui num 8º Congresso da Água, que foi em 2006, a falar do estado dos nitratos no Algarve, aplicando, entre outras coisas, as técnicas geoestatísticas. Nós criamos rapidamente uma relação de amizade, obviamente de trabalho, mas sobretudo de amizade, e falamos de tantas coisas, fartamos de rir, falamos de coisas sérias, coisas banais. E, claro, também falamos do desvio padrão do erro de estimação. Por exemplo, quando estudamos a otimização das redes de monitorização das águas subterrâneas, neste caso da concentração de nitratos nas águas na zona vulnerável de Faro. E, claro que foi, além da aplicação da geoestatística, também a estatística multivariada, que aprendi muito na minha tese de doutoramento entre 2000 e 2005, e depois continuamos a trabalhar muito em conjunto em muitos projetos, que foi uma coisa muito bom. E também montamos o curso em conjunto, um curso internacional que é um mestrado nas águas subterrâneas, que obviamente, Luís, já não é o mesmo sem ti, mas apesar de todas as dificuldades e os desafios em os tempos em que vivemos, eu, por exemplo, quase já só me reconheço assim, os meus alunos e colegas também, com o microfone e aos escutadores. Mas, apesar de tudo, temos muitos alunos de todo o mundo interessados em entrar neste curso, o que é uma coisa muito boa. Desde 2015, abracei com o Luís, o Tibor, que agora está em Delft, e com o Christian em Dresden, o programa de mestrado Erasmus Mundus sobre águas subterrâneas e alterações globais. Todos os anos temos recebido no técnico cerca de 25 alunos de todo o mundo, e se hoje lerem ou ouvirem os testemunhos de alguns deles, vão perceber que o Luís era mesmo um professor ímpar. Não só na sua visão global do ciclo da água, onde as águas subterrâneas não eram vistas como uma reserva estratégica, mas também pela forma como o Luís lhes falava e mostrava Lisboa. A cultura, a história, a música, o teatro, a arquitetura, a gastronomia, os passeios a pé por Alfama, os chafarizes, os percursos subterrâneos, o aqueduto, os poços no Lumiar, um sem fim de iniciativas. Quando no fim do primeiro semestre estes alunos deixavam o técnico, já todos adoravam Lisboa e sabiam que dos 12 melhores doces do mundo, 10 eram portugueses. A melhor comida e o melhor vinho eram também de Portugal e que o índice de suscetibilidade, o famoso IS, do Luís Ribeiro e do Tibor, era muito melhor que o Drastic. Olá, que tal? Aqui Ángel Martínez, de México. Quero aproveitar este espaço para dedicarle unas palabras a Luis Rivero,
que fue mi profesor en el Instituto Superior Técnico, también fue mi advisor en mi investigación y en mi trabajo de campo en Ecuador, pero más que mi profesor y mi advisor, fue un gran, gran amigo. Le admiro y siempre le admiré esa forma tan simple y tan sencilla de vivir la vida, esa manera de disfrutar y de vivir una conversa, simplemente una comida o un buen vino, obviamente portugués, ¿verdad? Hola, this is Hamid Reza, one of his last students in IST and also a big fan. I have numerous memories with him, which I would like to share some of them with you. The first one was his intense knowledge over Iranian and Persian cinema, which we used to discuss it a lot, and I used to enjoy it. And the second one is absolutely his plan to give Iran a visit, but not by airplane, by coming all the way from Istanbul to Astara to Tehran by train. And I was like, okay, Luis, I'm going to pick you up in Tehran, we're going to explore the country together, and we're going to give a visit to famous Iranian Qanat systems, which unfortunately never happened. At this moment, I would like to dedicate a famous poem to him by Sa'di, which says, Sa'diya mardin kunam namirat hargiz, mordan ast ke namash be nekui nabarand, which means a man having a good reputation never dies. The dead is the one who is not remembered for not being compassionate. I wish all the best for his family members, for his wife Fatima, and for his son Migua. Thank you very much. Hello everyone, my name is Masuza. I was one of Luis' students. For the first time, I met him in 2017 when I came to Portugal to study in IST for my first semester. Very quickly, I understood that he was an excellent academician, yet very social and interactive. And of course, he was full of fun, full of life. And all these things really make me realize that Portugal and Luis can be the best thing that I should have to finish my thesis. Honestly, and I don't think that I could have finished my thesis without him. Even after thesis, he became a friend, more than a friend, who was always there for me. He was a more than a father to me. Me and my family are always grateful to him, and we are going to miss him always. Thank you. Tengo conmigo los murmullos musicales del agua que cantarina se mueve entre las piedras del lecho de un río o se deshace en una cascada tras un salto al vacío. Percibo el tenue y sutil movimiento de gotas viajando entre poros y grietas, sumando bajo nuestros pies a un torrente invisible. Pienso en las creencias, en los significados, en los ritos, las culturas, los canales, el arte, la literatura, creaciones del hombre que conjugan nuestro origen y nuestra evolución. Pienso en la ciencia que nos regala conocimiento. Pienso en los hombres que crean conocimiento con el corazón, en aquellos para los cuales el principal motivo es el encuentro, la calidad del amigo o el viaje universal. Así llegó y así permanece Luis en nuestras vidas, en ese ciclo perpetuo al que él llamó el ciclo musical del agua y del cual su risa es parte de la melodía. É um livro absolutamente precioso para todos os alunos e que justamente parte de um princípio, não é? Que a vida sem água é impossível e que a vida sem música é tão somente um erro, uma fadiga, um exílio. Isto é o Luís Ribeiro a traduzir o Nietzsche, que é a epígrafe deste livro. Portanto, entre a música aquática e a Via Láctea, Luís Ribeiro, no seu melhor, um grande professor, um grande comunicador,
que fez, enfim, visitas memoráveis à Alfama, percorrendo todas as bicas d'água daquela encosta sul de Lisboa. E foi em conversa com o investigador Luís Ribeiro que nós descobrimos pormenores pouco sabidos sobre esta história da água anterior ao aqueduto em Lisboa. Para além deste abastecimento pelas populações, o chafariz del Rei tem um interesse histórico imenso porque muitas das naus, na altura dos descobrimentos, se abasteciam de água ali no chafariz del Rei. Portanto, uma carga histórica absolutamente notável. Conheci o Luís há uns anos, inicialmente como professor, depois como mentor, ou se quiserem como orientador, e finalmente como amigo, com quem tive o grato prazer de partilhar momentos verdadeiramente únicos. Momentos de grande satisfação, de lazer, de trabalho, de diversidade intelectual, de generosidade e partilha. O Luís são os ideais e o rigor científico, a par e passo com a sensibilidade artística nas mais diversas cambiantes. Conheci o Luís em 2010, quando comecei a trabalhar no CVRM, Centro de Geossistemas do Instituto Superior Técnico, do qual era fundador e presidente. Sempre o acarinhou como o melhor grupo de águas subterrâneas do mundo e, quiçá, de Portugal, ostentando sempre orgulhosamente essa bandeira, acredito eu, pela amizade que sempre criou e estimou com todas as pessoas que com ele trabalharam, e também na confiança e reconhecimento que ele cegamente nos depositava. O Luís era um amigo verdadeiro, dentro e fora do técnico, em trabalho ou não. E a sua energia e vontade de partilhar, seja conhecimento ou uma andota do Arte da Velha, eram muitas vezes mais do que suficiente para manter viva uma conversa animada, uma discussão ou simplesmente gargalhadas, muitas gargalhadas. Ficarão comigo para sempre memórias inevitavelmente associadas ao Luís, tais como o compositor Shostakovich, o filme Metrópolis, o Pisco Sour do Peru, ou a sua casa de Veloso em São Pedro do Sul, só para mencionar algumas. Luís era assim. Nos nossos almoços, tanto no técnico como nos restaurantes à volta, o favorito de Luís era mesmo o rei da pescada, falava-se de quase tudo e raramente de trabalho. E quanto mais provocador era o tema e mais nós nos enterrávamos nas nossas cadeiras, mais o Luís subia ao tom. Não sei como é que ele fazia. Havia histórias que nós já tínhamos ouvido mil vezes, mas terminávamos sempre a rir às gargalhadas. A cultura e a diversidade de interesses levaram-no a outros territórios. O teatro, que era uma das suas paixões e a que ele regressou como ator amador recentemente. Apresentou três papéis na nossa peça Mestre Margarida e sempre era uma pessoa que gostava de trabalhar, apresentar, cheia de ideias, com muito entusiasmo. Era muito agradável de trabalhar com ele e simplesmente de passar o tempo com ele. O Luís era uma pessoa muito generosa. E lembro-me que isso via-se na maneira como ele se entregava nos papéis das personagens em que ele participava no teatro. Lembro-me dele também que era uma pessoa com muita coragem e sem receios de arriscar coisas novas. Lembro-me muito bem porque a peça que eu ensinei com ele era em inglês e a própria língua era um grande desafio para ele, mas ele entregou-se de corpo e alma e aguardo esses momentos com muito, muito carinho, essa sua luta e sua perseverança. Nós começamos a trabalhar numa nova peça, a peça a seguir daquela que já apresentamos. Ele fez a releitura da peça, desta vez em português, corrigiu as
o meu português, pronto. E normalmente ele devia apresentar os papéis de Pôncio Pilatos e de Deus. Tenho uma posição muito prestimosa na sociedade. Não, não é necessário chamarmos a polícia. Direção? Teatro Nacional de Lisboa. Praça José Fontana, Caves. Evocar o Luís é também evocar o homem de grande sensibilidade, atento a todas as manifestações artísticas. É recordar o autor de teatro amador e o autor de programas sobre música clássica emitidos na Antena 2. A Revolução Shostakovich. Músicas para o Centenário. Um programa de Luís Ribeiro. Luís, recordo como amigo e o colega, o investigador e o professor. Era impossível ser-te indiferente. Irreverente, inspirador, desafiador, robusto, convicto, dinâmico, divertido, mobilizador, cheio de energia e iniciativa, brilhante. Recordo as nossas iniciativas conjuntas, Festival de Arte e Ambiente, que fizemos duas edições no Técnico, como me influenciaste na música para seguir o teu livro do ciclo musical da água. Recordo os projetos que fizemos juntos e os que ficaram por fazer. Ele é um investigador rigoroso, sério, profundo, inovador e é alguém cujo nome é incontornável quando se fala dos recursos hídricos e quando se fala do conhecimento das águas subterrâneas em Portugal. Este é o seu património e é essa paixão que ele, aliás, transmite aos seus alunos na perspectiva de uma nova cultura da água que ele soube a defender. Eu gostava aqui de terminar citando um livro escrito, aliás, é a primeira referência a águas de Lisboa. Ele faz referência à riqueza de águas aqui de Alfama e ele questiona porque é que não são aproveitadas. É curioso que uma obra do século XVI já tem esta preocupação. E agora digo eu mais, que parece inconsciência deixar perder a água que vai ao mar dos chafariz dos cavalos e de El Rei e das mais águas. Antes deveriam aproveitar e repartir as águas acima ditas. Portanto, é algo já do século XVI, alguém que verificava que Lisboa era muito rica em água e que se estava a desperdiçar. Hola, querido Luis. Donde quieras que estés, te mando un cariñoso abrazo desde Chile. Decirte que te extraño muchísimo. Extraño las conversaciones. Extraño reírme junto a ti. Extraño también a ti, personalmente como persona. Siempre muy agradecida por todo lo que me entregaste. Aprendí muchísimo contigo. Siempre voy a estar agradecida por eso. Como eu costumava dizer, tornar a água subterrânea um recurso visível, já que a água, não estando como água superficial visível, muitas vezes acabava por ser um recurso muito importante, mas muitas vezes ignorado. Portanto, em relação ao Luís,
eu posso dizer que ajudou na minha formação profissional e, embora já não esteja entre nós, tenho-lhe a agradecer. Muitas vezes eu tentava fazer uns almoços, sobretudo curtos, aproveitando ao máximo o tempo, o que levava às vezes, quando eu punha o prato, ele olhava para mim com ar admirado e dizia: bom, ainda não acabaste? E este é uma das polifacetas do Luís Ribeiro, que com muita saudade nos deixou. E aproveito desde já também para dar um abraço à família e aos amigos. Luís enfrentou a vida ciente e tirando partido da sua complexidade e das enormes riquezas que ela comporta. E por isso pode dizer que, para o Luís, a vida valeu bem a pena ter sido vivida. Uma oportunidade tão rica, criativa e multifacetada como a do Luís Ribeiro deixou em todos os que com ele contactaram uma memória que ainda hoje permanece bem viva nas nossas mentes e nos nossos corações. O Luís continua connosco. Era uma pessoa que tinha uma capacidade inata. É uma pessoa que vai fazer-nos falta. Obrigado, Luís. Até sempre. Sua pérdida foi muito dolorosa, pero hoy lo que quiero recordar de él es justamente esa alegría de vivir, esas ganas de vivir que contagiaba a todos con los que se rodeaba. Un abrazo al cielo, Luis, y nada, saludos a todos. Gracias. Siempre sorridente y feliz, amigável, y sinto mucha falta de él. Para além de académico brillante, era un ser humano excepcional. Tu sabes que continuas a ser muito importante para mim e para utilizar uma frase da Antoine de Saint-Exupéry, que tu também usavas muito quando falavas das águas subterrâneas, mas que também se aplica muito, neste caso, a ti, que é l'essentiel est invisible pour les yeux, ou seja, o essencial é invisível aos olhos. É sempre injusto e redutor fazer um resumo de uma vida em poucos segundos, em especial de uma vida cheia e plena. Mas lembro o Luís como alguém único, cujo precoce desaparecimento nos desampara a todos e que recordarei, acima de tudo, como um bom amigo. Luís uniu países, amigo, sempre em nome da investigação e da hidrogeologia. Allí onde esté, um forte abraço, Luís. Espero que onde estés, estés bem, feliz como sempre lo fuiste, e não me cabe a menor duda que estás ajudando a outros, assim como nos ajudaste a nós. Assim que te mando um abraço e um grande beijo, onde queres que estés e à distância. Extraño. Aonde quer que esteja, o Luís será sempre um amigo, um excelente profissional e um verdadeiro gênio para qualquer tipo de arte onde tocasse. Até um dia, Luís. Vai fazer muita falta. Foi uma pessoa muito, muito inspiradora e vou guardar com muito carinho a amizade e também aquilo que aprendi no que diz respeito a esta disponibilidade e esta vontade de fazer mais e de construir mais, sem receio de arriscar. O Luís teve o condão de tornar a minha vida muito mais interessante e marcou-me enquanto pessoa e profissional e irá marcar para sempre. Obrigado, Luís. Em abril do ano passado, sabia que o Luís podia partir de sabática para a Colômbia ou, em alternativa, refugiar-se em Aveloso. Mas não estava preparada para que nos deixasse para sempre. Desde então, no nosso grupo de águas subterrâneas, procurámos dar continuidade aos inúmeros projetos que nos deixou. Mesmo agora, sempre à nossa frente, sempre a surpreender-nos. Não queremos, de forma alguma, substituí-lo. Queríamos apenas poder continuar a dar umas boas gargalhadas com ele. Obrigada, Luís. Parece-me impossível entrar da próxima vez que for ao técnico ou outro sítio qualquer onde haja um congresso, um evento qualquer de hidrogeologia, e não estar lá. Vou ter que me habituar a essa ideia, porque parece-me quase irreal
realmente seja impossível não aceitar que nunca mais eu volte a ver. Aqui deixo um grande abraço a todos os amigos dele com quem partilhamos tantos momentos bons. E despeço-me com um grande abraço a todos os amigos dele e muitas saudades do Luís. Águas subterrâneas nunca mais foram o mesmo desde que te conheci. Passaram a ter um sentido presente e até visível. Até sempre, Luís. A minha homenagem ao Luís, pensador, cientista, educador, ativista e animador, de quem tive o privilégio de ser amigo e que aqui deixo registado. Lou Hachim. Pues quiero agradecerle por todos esos momentos, por todas las enseñanzas que me dio durante el tiempo que estuvimos juntos, y pues lo llevamos siempre con nosotros en nuestro corazón y lo recordamos con mucha alegría, como con la que él vivió su vida. Gracias, Luis. Así era Luis, era atrevido, era alegre, era pícaro, ocurrente. Y así lo vamos a recordar, Luis, así te vamos a recordar, alegre. Él partilhava con todos lo que sabía, con su humor y con su amor. A Escola Secundária de Camões, o Liceu de Camões, o seu liceu, muito agradece ao Luís todo o trabalho que ele desenvolveu aqui, neste espaço. Muito obrigado, Luís. Vai fazendo muita falta. Relembro com grande saudade os momentos que conversei, passei com ele, beneficiei da sua competência. Bem-aja, Luís, onde quer que estejas. Hoje, falar de Luís Ribeiro é falar de alguém que é uma personalidade singular, contagiante, de enorme humor e cujo património é essencial para o nosso país, mas para todos nós, para os quais a defesa do planeta é fundamental. Certamente que entre nós o Luís não perde nem a memória nem a identidade, pela marca que deixa. Eu mais uma vez vou agradecer muito ao Miguel, antes de lhe passar a palavra para ele fechar. Sei que há aqui grandes amigos do Luís. Penso que o Rodrigo talvez gostasse de dizer algumas palavras. E depois o Miguel fará o favor de fechar. Mas mais uma vez, muitíssimo obrigada por este lindíssimo trabalho. E um grande abraço. Obrigado, Susana. Eu realmente, enfim, gostava também de dizer umas palavras. Eu conheci o Luís na Direção-Geral dos Recursos Naturais, na GACOTINHO, enfim. Tenho também, como todos vós, a mesma experiência do Luís, das conversas, das gargalhadas, dos múltiplos interesses, grandes almoçaradas, também projetos em conjunto. Mas é que hoje gostaria aqui até de deixar uma sugestão à PRH. Estamos aqui todos da PRH e uma das coisas, o Luís era um entusiasta da PRH, das várias iniciativas da PRH, e uma das coisas que dizia, e talvez é um projeto que ele nunca fez, era ele era muito entusiasta também de tudo o que era, de toda a memorabilia dos projetos da PRH. Ele dizia que tinha todas as pastas dos vários congressos da PRH, dos simpósios da PRH, dos CDs e das pens, das medalhas. Foi muito crítico quando a PRH deixou de fazer as medalhas dos congressos,
e havia uma coisa que ele estava sempre a dizer, que havia de fazer uma exposição das várias pastas e t-shirts, etc., toda aquela memorabilia que a PRH tinha. Mas é uma ideia que, se calhar, a PRH um dia desses possa fazer, quando voltarmos aos congressos físicos e aos eventos físicos, fazer uma exposição com essas pastas todas. Não sei se a Fátima e o Miguel já deitaram fora todas essas pastas, provavelmente sim. Ele dizia que tinha as guardadas todas, e eu conhecendo o Luís, todo, enfim, acredito nisso. Mas fica aqui também um abraço ao Luís, com esta ideia. Obrigado. Obrigada, Rodrigo. E Miguel, se quiser dizer umas palavras, não sei se mais alguém quer. Bom, sim. Eu queria só, pronto, queria agradecer mais uma vez por esta iniciativa. Também dizer que tudo aquilo que... tudo aquilo que aconteceu aqui do vídeo é um resultado, portanto, do depoimento de toda a gente, e agradecer também, eu não agradeci a todas as pessoas que puderam enviar estes depoimentos. Também dizer que vão ser criadas mais homenagens ao Luís Ribeiro futuramente, e que trabalharemos nesse aspecto de preservar a sua memória e os seus ideais. Em relação às capas da APRH, é possível que elas ainda existam. Há muita coisa do Luís que está por organizar, nomeadamente em casa dele e tudo, e eu tenho acesso a algumas coisas. É uma coisa que vou pensar em ver se, assim que saiba, acho que é uma ideia que se tiverem interesse pode seguir para a frente, uma vez encontradas as capas. E o meu pai era assim, o meu pai tinha uma grande paixão por reagrupar as coisas, por organizar, acho que por ligar várias coisas ao mesmo tempo, não é? E vários amigos ao mesmo tempo. Acho que há aqui uma simbiose entre esta vontade de mostrar o teatro e a música e a água, e a vontade de juntar pessoas à volta de uma mesa e de passar um bom tempo, mas passar um tempo em que existe essa união, e acho que ele via essa união em muitas coisas. E acho que este vídeo é o resultado disso também, de certa forma. Obviamente que eu tive o trabalho de montagem do vídeo, mas acredito que é a energia do Luís que permanece nessa vontade de trabalhar em conjunto e de unir ideias e de unir pessoas. E com isto só queria dizer que muito obrigado pelo convite e bem-aja a todos. Muito obrigada. Obrigado. Bom, isto ocorreu muito bem, não é? Acho que foi muito giro. Sim. Olá, Ana! Estou aí, a ver, a Ana Buxo, não nos vemos desde o tempo do Congresso Ibérico de Lisboa. Olá, Manuela, também. Mas acho que foi muito giro. Foi muito giro mesmo. Verdade, e tu, Amparo, nunca nos deixaste esquecer que devíamos fazer esta homenagem. Sempre nos lembraste disso, mantiveste sempre presente, e ainda bem que conseguimos que o Miguel nos ajudasse. Acho que correu muito bem. Susana, lembrei-me o tempo todo daquele teatro que ele fez na Gulbenkian, lembras-te? Ah, sim. Cantamos o Eco Água, que nos rimos à gargalhada, que ele fazia as personagens todas. Exatamente. Essa foi muito ali, é verdade. Enfim. Acho. E aquela ópera da água que ele fazia no Museu da Água, não é? Aqui da EPAL. Das Amoreiras. Nas Amoreiras, na Mai da Água. Não é Mai da Água. Aquilo também era muito giro, muito artístico mesmo. Enfim, está tudo dito, era um homem polifacético, não era apenas professor, era artista, era... Epa. E vem, nós partimos e olhem o que fica nos outros. Já viram? Quase não há referência a um trabalho específico, nada disso. O que fica é o que de facto, não é? Se partilha com os outros, se vive com os outros. Claro. É incrível.
Penso que hoje todos podemos beber um belo copo de água ou de vinho, consoante, porque de vinho eu não diria que não. Vinho eu não diria que não. Nos congressos, tanto estes como os da Fundação. Uma vela era... imperial. Se estivesse aqui, íamos tomar umas imperiais, não é? Ainda me lembro da noite dos investigadores que o Luís levava uma grande mala e no final tinha a mala cheia de garrafas de vários tipos de águas. Mas depois ficou muito triste porque as pessoas iam todas embora em vez de irem ali para o bairro alto. Mas então, mas agora não vamos todos fazer um jantar a algures e estava tudo cheio de frio. Eu não sei se o Rodrigo, eu acho que o Rodrigo ainda foi com ele. Vocês devem ter ido jantar a qualquer lado, mas eu estava cheio. Não, por acaso, eu lembro perfeitamente dessa noite, não conseguimos encontrar sítio para jantar. Era ele, o Manuel Lacerda, e não conseguimos encontrar sítio para jantar. Foi uma desgraça. Mas a parte mais gira era a mala que ele tinha, cheia de garrafas. Assim, afinal, não mostrei isto tudo. Tinha lá as garrafas de vários tipos de águas para fazer. São coisas que só ele é que se lembrava de fazer, uma mala de viagem cheia de garrafas de água. É. Sim, senhora. Miguel, muito obrigada. Muito obrigada. Também obrigado. É um grande artista, já percebemos que tem da música, desta parte de vídeos, e esperemos que nos mantenhamos em contacto e que possamos organizar mais coisas em torno da água. E quando quiser, tiver ideias também, diga qualquer coisa, porque a associação, obviamente, que está sempre em ligação consigo e com a memória do seu pai, consigo e com a sua mãe, e com aquilo que gostarem de fazer, estamos sempre com muito gosto e com muita amizade. Muito obrigado por tudo. Obrigada. Obrigada, um grande abraço a todos, então, e até breve, Miguel, e até amanhã, colegas. Até amanhã. Tchau, tchau. Até amanhã, obrigada. Tchau.